一方、宮城県内では少なくとも75人が救急搬送され、このうち3人が亡くなり、2人が心肺停止だということです。また県内では午前7時現在、およそ7400軒が停電となっているということです。一方、東京電力によりますと、関東全域と山梨、静岡で一時200万軒を超える大規模な停電が発生しましたが、午前2時50分ごろに全面復旧しています。この後も地震の最新情報を中継を交えてお伝えします。最新の交通情報、また崩れかけている建物や道路の亀裂など十分に注意をしてください。 BMW iXFala galera, beleza? Júnior na área, direto do Japão. Pessoal, estou passando aqui rapidinho só para dar aquela atualizada em todos vocês, que ontem, lá pela 11h30, meia-noite, houve um grande terremoto lá no estado de Fukushima novamente, mas graças a Deus, aonde, no estado que é onde a gente mora, não chegamos a nem sentir o terremoto. Vocês veem que eu fui dormir, vim acordar só agora na parte da manhã, pessoal. Fiquei sabendo agora pelos noticiários da TV.E eu vou ficar aqui meio de olho na televisão. Se por acaso, se houver mais previsões de terremoto, estarei voltando aqui atualizando a todos vocês. Mas graças a Deus, estamos todos bem pro lado de cá. Só tá faltando o sol, galera. A única coisa que não tá bem pro nosso lado aqui é o sol, que não tá aparecendo, como vocês podem ver. O sol não aparece para nós estar testando o nosso mais novo controlador PowerMR. Beleza, galera? Mas o resto tá tudo tranquilo, tudo suave.E sempre é bom ficar de olho nas notícias, né, pessoal? Vou estar de olho aqui, qualquer coisa estarei voltando e atualizando todos vocês. Eu vou deixar um trecho que eu consegui pegar também agora, no período da manhã, pela televisão. Assistem aí pra vocês verem como é que foi pro lado de lá, beleza, galera? Então até o próximo vídeo, próxima aventura do Júnior direto do Japão. Falou, galera, fui! E bora trabalhar, né, galera? Já que não tem sol, bora trabalhar. Se tiver sol, nós ia ficar mexendo no sistema. Mas não tem sol, tem que trabalhar, infelizmente, beleza? É nóis!大きな揺れの直後、店内の明かりは消えました。映像が撮影されたのは、営業中のアミューズメント施設。店内からは、女性の泣き叫ぶ声が。さらに、福島市の飲食店では大量の瓶が棚から落ち続けました。そして1回目の揺れからおよそ2分後、さらに大きな揺れが襲います。映像が撮影された仙台市では震度5強が観測されました。この地震の震源は福島県沖で、地震の規模を表すマグニチュードは 7.4。 宮城県登米市、蔵王町、福島県国見町、相馬市、南相馬市で最大震度6強が観測されました。これは地震発生直後、福島県郡山市で撮影された情報カメラの映像。
突然激しい揺れが起こり、カメラが横に大きく動きます。